caros telespectadores, os nossos programas têm andado entre o Norte e o Sul, entre Trás-os-Montes e o Algarve, e há imenso tempo que não vínhamos ao Porto. Ora, no Porto aconteceram ultimamente coisas importantes. No âmbito da Capital da Cultura 2001, deram-se factos importantes. É desses factos que eu hoje queria falar. Uma das coisas mais importantes do Porto 2001 é a reabertura do Museu Soares dos Reis. Este museu, que é dos mais importantes museus portugueses, estava fechado, agora abriu, e abriu completamente remodelado. Tudo isto, estes jardins, o interior, tudo isto é novo. Abriu com uma grande exposição. A exposição é sobre a obra de um pintor nascido no Porto em 1765. Está lá escrito: Francisco Vieira, o Portuense, 1765. 1805. Portanto, reparem, este homem viveu só 40 anos. E uns 40 anos terríveis. É o período em que a Europa passa do antigo regime, do antes da Revolução Francesa, para a Europa Romântica do século XIX. É essa grande mudança da consciência europeia que o Francisco Vieira representa nos seus quadros. Vamos ver como. É o retrato de Francisco Vieira por volta dos 30 anos. Foi pintado por uma pintora suíça, Angélica Kaufmann, e como vê, não foi acabado. Ela deu um belo tratamento à cabeça, o resto é apenas o esboço do que devia ser o quadro. Não se sabe porque é que não acabou. O que é certo é que a pintora guardou sempre, piedosamente, esta recordação. Apareceu depois no seu espólio e está aqui porque foi emprestado por um museu austríaco. Aquele retrato foi pintado em Itália, porque Francisco Vieira passou muitos anos da vida em Itália. Ele tinha nascido aqui no Porto, era filho de um pintor, e de um pintor nada mau, um pintor completamente esquecido. Mas vejam por estes quadros, era um pintor do seu tempo, claro, mas um pintor com muita categoria. Alguém achou jeito ao rapaz, ele tinha ali uns 20 anos, um pouco mais, e, não se sabe ao certo quem, deram-lhe meios para ir estudar para a Itália. E passa em Itália os melhores anos da sua vida. Lá chegou a ser considerado um grande pintor, foi membro da Academia de Parma, e para isso até fez um quadro que representava uma espécie de tese de doutoramento. Eu tenho aqui junto de mim, é esta cabeça de velho, e peço aos senhores telespectadores que observem com atenção, porque realmente isto está extremamente bem pintado. Como técnica, isto é já insuperável. É um velho, portanto, um modelo de estúdio, não tenho uma ideia, mas é um modelo de estúdio pintado de uma forma extraordinária. Bom, isso abre-lhe as portas, ele entra na corte, vai pintar príncipes, pinta um retrato da própria Duquesa de Parma. Eu acho aquele retrato muito bom, porque não é que esteja tão bem pintado como este velhote, não, senhor, mas é de uma brutalidade. A duquesa
com uma espingarda, aquela duquesa era caçadora, gostava de andar às lebres, tem um rosto quase masculino, uma brutalidade, e eu acho aquele quadro notável pela sinceridade. Depois pinta muita coisa, pinta príncipes, princesas, paisagens, vai para a Inglaterra, e é a Inglaterra que ele pinta. Nessa altura a Inglaterra já está em pleno romantismo, pinta um quadro profundamente romântico. Reparem, aquilo é apenas um bosque, mas ele diz que não, diz que é a fuga da princesa Margarida. Era uma história inglesa, no tempo da Guerra das Duas Rosas, a princesa Margarida fugiu com um filho, mas ao atravessar um bosque foi assaltada por um bandido. Houve sempre bandidos nos bosques e bandidos atrás das princesas. Ela lá lhe disse que levava ali o filho pequenino, que era príncipe, e o bandido, enfim, teve respeito pelo príncipe e escoltou a princesa até ao palácio. Esse quadro é já um quadro perfeitamente romântico. É extraordinário como este homem, que ele chegou a Roma em 1789, o ano da tomada da Bastilha. Bom, pois ele faz uma evolução rápida. Aquele quadro que estou agora a ver é de um romantismo completo. Como são românticos, por exemplo, o conjunto das ilustrações que ele fez para os Lusíadas. Agora estão a ver, cada um destes quadros devia ilustrar um canto dos Lusíadas. Nunca foram publicados e eu tenho pena que não se tenha aproveitado esta oportunidade da Porto 2001 para fazer uma edição portuense dos Lusíadas, ilustrada pelo Vieira Portuense. Bom, mas estamos a tempo. Não foi este ano, vai ser para o ano que vem. Não acredito que o Porto deixe de fazer isso. São das mais bonitas ilustrações dos Lusíadas. Aliás, quando andava lá por fora, a história nacional impressionou-o sempre muito. E isso também é uma posição romântica. Um dos últimos quadros é Dona Felipa de Villena armando o seu filho cavaleiro para ir tomar parte, é claro, na restauração. Bem, o quadro é célebre. Eu devo-lhes confessar que não sou muito admirador daquele quadro, que acho que tem desequilíbrios na composição, tem ingenuidade na textura, mas representa, enfim, a concessão que da independência de Portugal tinha um português que naquela altura estava em Inglaterra. Mas o senhor telespectador, se quiser saber mais de Vieira Portuense, venha ao Porto e visite esta exposição. Eu mostrei-lhes 4 ou 5 quadros que aqui estão, quando há aqui muitas dezenas, e vale a pena vir aqui. E já agora, deixem-me dar um palpite. Quando vierem ao Porto para ver o Museu Soares dos Reis, não deixem de visitar a Biblioteca Pública Municipal do Porto, onde, nesta altura, está a decorrer uma das mais notáveis exposições culturais que, nos últimos anos, se tem realizado no nosso país. É uma exposição sobre o livro, mas não é sobre o livro em geral. Claro que também é sobre o livro. Está aqui o monge que escrevia o livro, está aqui a pena com que ele escrevia, está aqui o pergaminho. O pergaminho é uma pele de animal que era alisado com uma pedra pomos para alisar o pergaminho. Está aqui, enfim, uma simulação
de como se fazia um livro na Idade Média. E é muito interessante, está por exemplo ali um frasco com a tinta. A tinta era a noz de galha, uma tinta castanha. Agora, o mais notável é isto, é que estão aqui expostos e pela primeira vez apresentados ao público português em todo o seu conjunto os livros que constituíam a biblioteca de Santa Cruz de Coimbra no século XII, no tempo do nosso rei Dom Afonso Henriques. Olhem, foi por aqueles livros que Santo António estudou. Esses livros estavam em Coimbra, veio a Revolução Liberal, o convento estava um bocado ao Deus dará, e o Alexandre Herculano, perfeitamente consciente do valor incomparável daquelas obras para a cultura portuguesa, carregou-as, não sei como, a dorso de uns machos ou coisa assim, e guardou tudo aqui na Biblioteca do Porto. Por isso, eles chegaram até aos nossos dias. Há ali livros do século X, portanto, anteriores ao ano 1000. Há ali várias coisas do século XI, 1000 e pico. Muitas, muitas do século XII, 1100 e tal. Vai até a livros copiados lá em Santa Cruz, já no século XV, como as Crónicas Breves. Só para poder ver aqueles livros, que são a primeira fonte do saber da nossa história, são as mais antigas raízes desta nação que nós somos. Só para ver aquilo se justifica que o senhor telespectador venha até ao Porto. E estou-lhes a dizer isto agora já, mas a exposição vai durar até ao fim do mês de outubro. Ainda pode não perder essa rara oportunidade que nos anos mais próximos se não vai repetir. Outra iniciativa muito curiosa do Porto 2001 é esta dos Caminhos do Romântico. Bom, Caminhos do Romântico foi a designação dada a uma atividade que consiste em conservar caminhos vicinais que mantêm uma intensa ruralidade e que ficam dentro da cidade do Porto, é claro que estamos dentro da cidade, mas apesar disso, recordam ainda os tempos do século XIX, os tempos do romantismo. A verdade é esta, era uma zona, no século XIX estava fora da cidade, os ingleses que estavam aqui por causa do vinho do Porto construíram por aqui as suas moradias e entre os quintais de arvoredos frondosos ficavam pequenas quelhas, calçadas, e tudo isso tem hoje um encanto muito grande. E acho que a Comissão do Porto 2001 fez muito bem que conseguiu salvar de uma destruição iminente esses últimos vestígios do ruralismo portuense. Estes caminhos do Romântico ainda não foram inaugurados, portanto, ainda estão nos últimos trabalhos de preparação. E isso explica alguma nudez que possam ter notado. Bem, mas não duvido que dentro de alguns anos vão ser uma das grandes atrações do Porto. Claro que não é a paisagem que faz o romantismo, é o romantismo que faz a paisagem. Mas, não me engano muito, ou estamos outra vez a caminho do romantismo?
os historiadores nacionais ligam muita importância sempre às condições sociais, económicas, à história dos reis, aos príncipes, às batalhas, mas deixam na sombra as povoações. A vida reside nas cidades, nas vilas e nas aldeias. Isso raramente é tratado. Bom, eu recebi agora uma obra, que é a História de Portugal, da direção do professor João Medina, que é uma feliz exceção a essa regra. Tem um excelente capítulo da professora Manuela dos Santos Silva sobre a evolução das cidades e tem precisamente sobre a evolução do Porto. Aqui temos o Porto primitivo, chamam isto a Muralha Sueva, ela não é Sueva, mas depois o Porto Fernandino, o Porto que vai crescendo, e é exatamente nessa evolução. Estamos agora no Porto do século XIX, no Porto Romântico, e é esse Porto que vamos visitar. Para lhes falar desta iniciativa dos Caminhos do Romântico, eu escolhi muito propositadamente um lugar, o Solar do Vinho do Porto. Ora bem, o Solar do Vinho do Porto fica debaixo desta sala em que agora estou, é lá embaixo, é o Vinho do Porto, e em cima é o Museu do Romantismo. Agora estou a falar-lhes numa sala do Museu Romântico do Porto. Não lhes vou mostrar o museu todo porque já aqui estivemos duas vezes, mas isto é uma sala muito típica da sociedade romântica portuense. Mas o que é mais expressivo é esta situação. Na base, o vinho. Em cima, o romantismo. Porque o romantismo portuense tem por base a exportação e a riqueza resultante do vinho do Porto. Fala-se muito em romantismo, as pessoas, romantismo, confundem romantismo com sentimentos, com... Romantismo é apenas isto. É a consciência burguesa do mundo. No século XIX, a Revolução Industrial cria uma nova classe, que não é aristocrática, que não recebeu uma educação clássica, mas que tem o poder económico e que, portanto, se sente dona do mundo. É essa nova gente, tem uma nova concepção dos valores, das coisas, dos direitos, que cria o romantismo. O romantismo é a consciência burguesa, a consciência cultural burguesa. Dois passos do Museu Romântico fica a Casa Tate. O Sr. Tate, é claro, era outro grande inglês ligado ao comércio do vinho do Porto, e a casa dele pertence à Câmara e tem um museu numismático que é absolutamente precioso. Tem coisas únicas em Portugal. Tem cerca de 17 mil moedas, das quais muitas, centenas ou milhares romanas que foram colecionadas por outro homem ligado ao vinho do Porto, o João Allen, um homem de ascendência inglesa e que era um colecionador apaixonado. Eu estou junto de uma vitrine que escolhi porque tem uma moeda que é especialmente preciosa. Ela está ali, tem o número 34. Aquela moeda teve um destino prodigioso. Isto é ainda antes de Cristo, é uma moeda de 30 e tantos anos de Cristo, tem data, e tem, deste lado,
a cabeça da deusa Juno. Não uma Juno qualquer, mas uma Juno que tinha um templo e era a Juno Moneta. Portanto, puseram lá a cabeça de Juno, lá está ela, e depois escreveram Moneta. E no reverso, é muito interessante, tem os instrumentos com que se faziam as moedas. Lá tem o alicate, lá tem o maço, lá tem a bigorna. É uma casa da moeda em miniatura. Aquela pequena moeda veio dar nome às moedas de todo o mundo. Foi por causa de Juno Moneta, que hoje nós chamamos moeda a qualquer moeda, até o euro vai ser moeda. Já lhes falei, portanto, do restauro do Museu Soares dos Reis, da grande exposição dos manuscritos de Santa Cruz, do passeio romântico, mas há uma quarta realização do Porto 2001, sobre a qual eu não posso deixar de fazer uma referência. É a restauração completa do grande edifício da Relação. Da Relação? E da cadeia. Eu estou na sala das audiências, aqui, era aqui que os desembargadores se reuniam. Como veem, é uma sala enorme, aliás, todo o palácio tem uma grandiosidade extraordinária. A relação, como creio que sabem, é um tribunal de recurso. No direito de todos os países civilizados, naturalmente, há uma primeira instância, um juiz que resolve os casos, mas as partes não são obrigadas a concordar. O juiz diz, é assim, tem toda a autoridade para o dizer, é preciso respeitar o que o juiz diz, mas respeitar não é concordar. Isso é muito importante e as pessoas às vezes ignoram isso. O advogado respeita a decisão judicial, mas discorda e, portanto, interpõe recurso para outros juízes, juízes de um grau superior, e esses juízes vão rever o caso e dão razão ao advogado ou dão razão ao juiz, conforme eles entendem. É a segunda instância. É essa segunda instância que se chama relação. E mesmo da decisão muito alta da relação, a decisão dos senhores desembargadores, o advogado, ou a parte, pode não concordar e, portanto, com todo o respeito, interpõe recurso da decisão da relação para a última instância, que é o Supremo. Os conselheiros do Supremo, esses julgam em última instância. Bom, ainda há um recurso para o Pleno, mas isso já é um pormenor que não interessa muito. Falo-lhes nisto para que o senhor telespectador tenha bem presente isto, a diferença que há entre respeitar e concordar. Respeitar é o obrigatório. Concordar depende da consciência de cada um. Estou-lhes a dizer isto na grande sala em que durante 2 séculos, esta sala foi mandada a construir pelo Marquês de Pombal, mas no sítio onde já havia desde o tempo do Filipe II, primeiro de Portugal, a relação. Essa caiu de velho, e depois o Marquês de Pombal mandou fazer outra, que é esta que estão a ver, em todos os aspectos é um edifício monumental. Eu acho que esta sala é uma das mais nobres salas que existem em Portugal. Mas o grande edifício não servia apenas de Tribunal da Relação, servia também de cadeia civil do Porto. Aliás, é uma enorme cadeia,
cabiam aqui um número imenso de preços. Eu vim-lhes falar num lugar que é célebre, porque era a Sala São João, onde esteve preso o escritor Camilo de Castelo Branco. Ele entrou aqui no dia 1 de outubro de 1870 e esteve aqui muitos meses preso, acusado de ter relações com a esposa de um comerciante rico aqui do Porto, Pinheiro Alves, e o comerciante foi fazer queixa ao juiz de que o senhor Camilo andava com a mulher dele, que era Ana Plácido. O crime de adultério era então punido, eles foram presos, e Camilo foi aqui que escreveu, nesta sala, que escreveu o famoso Amor de Perdição. Eu já recordo-me de lhes ter mostrado o original manuscrito no Rio de Janeiro. É uma das joias do Gabinete Português de Leitura. Pois bem, foi escrito aqui. A sala hoje mantém-se como era. É, aliás, a única parte do enorme edifício que não foi completamente transformada. E mantém-se aqui exatamente em memória de Camilo.